Ao canal Ferreira Motos. Galera, olha o leãozinho aí, ó. Nós vamos diminuir o ronco desse leãozinho, galera. Tá uivando aí, roncando muito alto. Escapamento todo quebrado. E vamos resolver o problema aí do cliente, galera. É o Peugeotzinho aí, um francesinho, rugindo muito alto. Mas antes de iniciar o vídeo, galera, não se esqueça de assinar no canal, dar aquele joinha, compartilhar esses vídeos para que nós possamos cada dia mais ter o nosso dia a dia aí nas telinhas de vocês. Valeu, galera. E o canal Ferreira Motos, a oficina Ferreira Motos, galera, não para não. É uma coisinha aqui, outra ali e vamos trabalhando. Lá atrás, lá, ó, outro carro lá já mexendo também. É o dia a dia nosso aqui da oficina, galera. Então, após a vinheta, olha o videozinho aí pra vocês, galera.
galera, terminamos mais um trabalho aqui, realizado aqui por nós, do canal Ferreira Motos, da oficina Ferreira Motos. E é isso aí, galera. Mais um servicinho. É o dia a dia nosso aí da oficina Ferreira Motos, galera. Já falei pra vocês, nós não somos... É um canal dedicado a motocicletas, mas também fazemos aí muito serviço aí na linha automotiva, galera. Então, não estranhe vocês ver a gente trabalhando aí em carro também. Valeu? Então fica com Deus e até a próxima.